Olá, meu povo bruto sertanejo. Sejam todos muito bem-vindos a mais um Encontro dos Brutos. E hoje o encontro está sendo onde, Tato? Vamos fazer um encontro dos melhores que tem aqui na Dule, que é chique no último. Vocês vão conferir quantas coisas legais que tem aqui. Uma para várias utilidades. Você que está fazendo uma festa, um casamento. Para você que quer fazer um chá de cozinha. Para. Eu vou escolher alguns presentes e você pode adivinhar para mim? Vamos. Se você acertar, talvez eu falo um talvez para você. Talvez? Vamos lá. Vem comigo. Dule, que é aqui um lugar do meu que tem... Ó, por que a gente não vai de costa? Mostrando aqui. Olha que bonito. Ela podia pôr uma foto nossa aqui, ó. Não, deixa essa foto aqui que tá mais bonita. Ah, é? Vamos pegar outro presente. Outro presente? Olha, tem de tudo aqui. Agenda. Ó, nós tá precisando de agenda, hein? Nós não tem nem agenda, nós tem que ter vamos agenda. Vamos falar pro diretor comprar essa agenda pra nós. Olha, tem até chocolate aqui. Olha. Coisa de comer, ele não pode participar porque ele come tudo. Ah, ó, o que você gosta aqui, ó? Salgadinho. Salgadinho. Olha, paçoca. Olha aqui as coisas que tem aqui. Isso aqui é o quê? Pra que serve isso? Tá, então vamos começar. Pra que serve isso? Esse aqui é pote de mantimento. Não é pra ler. Ah, o pote de arroz. Tá, peraí, você leu. Isso não valeu. Vamos ver aqui. Outro. Aqui, ó, organizador técnico do Dubai. Ó, que é isso? Será que ele veio lá de Dubai? Vem, ó, vem de todo lugar. Ah lá, quer ver? E agora? Não vai... Ele vai quebrar a loja. É, ó, aqui, ó, pra pôr as balas. Ah, que legal. Olha aqui. Espera que eu vou achar alguma coisa que você não vai saber. Ó, marmita pra você almoçar. É o que cabe na sua barriga. É, comer um tanto desse assim já tá bom. Aí nós vamos pegar aqui, ó. Olha pra aqui. Rainha do Nilo. Ó, rainha dos brutos. Quem te chamou de rainha dos brutos? Posso pedir um pedido? É. Faz um verso pra mim com bacia. Bacia? Tipo um verso apaixonado. Uma apaixonada? Bacia? Que o meu amor por você... Não cabe numa panela. Não é panela, é bacia. Calma, eu vou falar bacia agora. Ah. Meu amor por você não cabe numa panela. Porque tudo bem que você é a tampa da minha panela. Mas aqui, a gente tem uma baciada, uma bacia de amor infinito. Deu bom? Não, deu bom não. Imagens, Venâncio. Ei, não gostou? Pede um verso pra mim fazer pra você. Procura um item aí. Ah, sabe um verso que você tem que fazer aqui? Olha aqui. Vem pra cá. Ah, já sei. Ah, que é isso? Ó, eu já sei um verso pro Tato. Não, tem no microfone. Ele gosta de enfiar o microfone na boca da gente. Ó, quando eu te vi, eu achei que você era uma uva, mas eu me decepcionei, porque você é um abacaxi. Tá o troféu. Ganhei o troféu de abacaxi. Abacaxi, isso foi uma coisa boa? Olha aqui pra pôr as águas, o suco. Fala pra mim aquele negócio que você... Ah, pra levar na escola. Você tá rindo de mim ou pra mim? Você tá rindo de mim ou pra mim? De você. De mim? Mas eu não falei nada demais. Olha aqui, será que a gente... Eu acho que você gostou disso, ó. Será que a gente vai encontrar algum conhecido aqui hoje? Ó, aqui na Dule é um encontro. E aqui vai ter vários encontros. Será, e a gente vai ter encontro com sertanejo. Tem alguém aqui. Sertanejo? Imagina. Quem que pode vir? Aqui na Dule tem uma variedade enorme, né, Thelma? Você viu? A parte de plástico. Agora aqui A melhor parte ali, ó. Churrasqueira. Aqui tem a parte de cozinha. Aqui tem, olha aqui, a parte de quê? De fazer café. Café. Olha que eu gostei. Olha aqui o que tem aqui, Tato. O que é isso? Olha, eu não sou boa na cozinha, mas aqui faz tudo que a gente precisa. Até pizza também. Bolo. Vamos comprar um desse pra mim? Vamos comprar. Obrigado, eu fico feliz agora. Agora eu gostei de você um pouquinho. Isso, olha aqui. Ó, tem uma variedade enorme, bacana, de muitas coisas. Olha aqui a parte de quê? De banheiro. De banheiro, chuveiro. Olha, tem chuveiro. Tem chuveiro aonde? Aqui, ó. Olha, tem chuveiro. Luz. Não é luz, é lâmpada. Lâmpada. Olha aqui as coisas pra casa. Como chama isso aqui, tá? Esse aqui é pra colocar uma luz, é um negócio pra colocar de enfeite. Como chama? É, esse aqui chama... Vai valer! Uma luminária. Olha que bacana. Não, vamos mandar aqui no corredor. Como você tem de ferramenta? Hã? O que é isso aqui? Olha, tem ferramenta também. Não, isso é aqui ver. É um alicate. Não. Não, não é alicate. Não é alicate? Como chama isso? Não sei também, peraí. Ah, não sei, vamos ver outra coisa. Ó. Aqui, esse aqui eu sei.
Esse aqui, o que, que é isso? Esse aqui é... Que negócio de girar o negócio. Você não sabe de nada, tá? Por isso que eu não vou casar com você. Não vou, assim não dá. Não, mas aqui, ó, a pessoa que vai casar, eles não podem vir aqui e escolher as coisas. Você sabe o que é isso, Tata? Escova de dente. Ai, que ô, Glória. Gracinha. Depois que a gente come, tem que escovar o dente. Aqui tem tudo. Aqui pras crianças. Tá. Ó, vem pra cá. Vou aqui. Vai ali que a gente se encontra. Vai por lá que eu venho pra cá. Tô aqui. Tem aqui uma... Ó aqui, vem aqui. Ó aqui, ó. Coloca na porta pra não andar, a barata não andar. Ó o espelho. Olha como que você... Espelho, espelho meu. Existe alguém mais bonita que a rainha do bruto? Não. Aê! Nós estamos aqui nessa... Ó, os banquinhos pra gente poder fazer aquela... Ó aqui, você gosta mais de banco assim, né? É, de trono é esse aqui. Ah, olha que legal. Tem aqui a parte também de flores. Um relógio pra você não perder a hora, ô Glória. É, pra não perder a hora. Eu vou te dar um presente. Olha que legal essas plaquinhas de Wi-Fi, de tudo. Tem a plaquinha assim, ó, não chegue atrasado? Ah, não tem, precisa ter. Sujeito a guincho. Sujeito a guincho, é importante. Ah, um negocinho de polixo. Que legal. Olha, encontramos um menino. É, quem, peraí. Vamos Olá, ver. Olá, tudo bem? Você vem sempre aqui na Dule? Direto, aqui tem tudo que eu preciso pra casa, né? Aê, e como você chama? Sozinho, Fabiano Santos. Aê, o que você faz? Sou cantor. Cantor? É, a gente canta por aí, né? Ah, é? Canta uma pra nós aí. Qualquer uma. Pode ser de composição própria ou tem que ser... Pode ser. Uma mais conhecida. Vou cantar uma que eu gosto aqui, não, que eu faço em show. É que eu também passei por esses maus bocados, sofri, chorei, largado, e não te esqueci, não, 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 também passei, te liguei bebendo fora de hora, que nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Menino, você tá procurando uma noiva? Tô procurando já pra casar, já. Não vou nem noivar, já vou pro altar direto. Ó, e pode colocar, fazer... Que você compraria? Não, vamos ver se as meninas vão se interessar por ele. Você vai dar uma volta na loja e vai escolher um presente, se fosse uma menina pra passear com você hoje, o que você daria de presente? Eu vou te dar um tempo, você vai procurar. É, vou procurar agora. Vai procurar o presente que você daria. Então vai. Tem outra também. Eu quero pegar um objeto e ele cantar uma música, inventar uma música ou inventar ou cantar. Primeiro, na hora. Aceito o desafio, fechou. Primeiro você tenta conquistar alguém pra você desencalhar. Valeu, obrigado. Segura, aqui é o encontro mesmo, hein? É o encontro dos mió que tem. Vamos. Olha, tem outro rapaz. Outro? Peraí. Essa loja é cheia. Ai. Cuidado. Essa loja aqui é cheia de rapaz. Capa de máquina de lavar. Oi, moço. Como você chama? Eu chamo Roberto. Você vem sempre aqui na Dule? Tô vindo direto agora, fiquei sabendo que aqui tem uns preços bacanas, eu moro sozinho, então falaram que aqui eu vou consertar minha casa. Gente, eu tô achando que essa loja é um bom lugar pra você, menina, que tá querendo arrumar um namorado. Só tem menino bonito solteiro, é solteiro ou tem namorada? Eu sou noivo. Ah, então retiro o que eu falei. Mas quando casar, dá pra pôr a lista de casamento aqui. Isso, com certeza, eu tava passando aqui, olhando cada coisa, falei, pô, posso... Imobiliar minha casa, assim, muitas coisas que eu precisava, tô achando aqui. Não vou precisar em muitos lugares. E o que você faz? Eu sou empresário, cantor. Ah, não, mais um cantor, gente. Eu tô achando que aqui é a loja dos cantores, então. Faz uma palhinha pra gente. Qual que é a música que você mais gosta de cantar? Ó, eu canto louvor, canto... Canta um monte de louvor, então. Então, bora lá, então, ó. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas. Eita. Me ensina a ser santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Essa é de arrepiar, hein? Gostei. Eita, parabéns, hein? Agora vamos fazer o seguinte, eu vou fazer um com ele também, uma pegadinha. Pegadinha não. Como é que fala? A gente vai pegar um desafio. Um desafio. A gente vai pegar algum objeto e você tem que inventar uma música ou ver uma música que vem na cabeça. Meu Deus. Vamos ver se eu sou bom nisso, né? E escolher um presente pra sua namorada pra gente ver que você tem bom gosto. Caraca, vamos ver então. Qual? Você vai procurando, ela vai te encontrar já já. Então fechou. Acho um presente pra ela, hein? Aqui é o programa do encontro. Aqui a gente encontra tudo. Canta cantor, encontra os meninos pra dar gosto, encontra tapete. Como é que a gente encontra? Encontra uma variedade enorme aqui na Dule. E também vocês vão estar encontrando
aqui a Dule, dentro do programa Encontro dos Brutos, já já. Segura o comercial. Motivos para você visitar a Dule, oferecemos um amplo estacionamento para garantir que sua visita seja livre de estresse. Nossa equipe está pronta para ajudar, responder a perguntas e fornecer orientações para garantir que você tenha uma experiência de compra excepcional. Em nossa loja, você desfrutará de um ambiente agradável e climatizado durante todas as estações do ano. Nossa loja é sinônimo de organização. Cada produto está cuidadosamente disposto para tornar sua experiência de compra fácil e agradável. Na nossa loja, você encontra qualidade a preços que cabem no seu bolso. Com uma ampla gama de produtos disponíveis, temos algo para todos os gostos e necessidades. Venha nos visitar! Estamos de volta aqui na Dule, agora a sessão brinquedo, que eu acho que tem tudo a ver com o Tato. A parte mais legal, ó, kit de massinha pra gente brincar. Ah, e Tato, eu quero te dar esse presente. Esse aqui é as melequinhas pra gente brincar de coisa? É, não, você vai mexer com meleca, não vai ficar legal. Pera aí que eu vou achar outro presente. Olha, pra ir pra escola. Ai, pra gente trocar o seu bornar. A gente precisa ir pra escola. Escolhe uma mochilinha pra você. Ah, uma mochila boa pra mim? De menininho, bem bonitinho. Ó, aqui ó, acho que eu quero essa mochila, deixa eu ver, essa mochila aqui. Que tem um raio. Olha que mochila bonita. Vamos achar. O que, que é isso? Ah, você é a rainha do do mar? É, não, eu sou... A Netuna? Eu sou brava. De brava? Eu sou bruta mesmo. Eu sou Fica bruta com medo, mesmo? Tá? Não, eu tô com medo. Ai, o que é isso? E agora? Olha o que tem aqui pra você. Olha. O que, que é isso aqui? Você conheceu o analfabeto. Analfabeto não, o alfabeto. Olha aqui. Ai, você sabe um cubo, todas as letras? Eu vi um cubo mágico que dá certinho pra você. É aquele que todo lado é igual. Ah, e desse jeito a gente vai ganhar. Vamos lá. Vamos procurar aqui.
Ó, a parte de criança, isso aqui que você também precisa, ó. Você não quer uma bonequinha dessa? Ai, Tato, vem aqui. Olha aqui a bonequinha. Olha pra você. Quem que eu encontrei aqui. Essa bonequinha pra você. Você encontrou? Encontrei, encontrei. Aqui vamos é um achar. Verdadeiro encontro. Ah, aê! Eita! Achou? Ele escolheu olha o presente. Olha aqui o que eu tenho na minha mão. Olha a cor desse relógio. Vamos mostrar pro pessoal lá da câmera, aí. Você, menina, gostaria Rosinha. De ganhar esse presente desse menino lindo? Você sabe por quê? Por quê? Eu escolhi esse relógio? Porque aqui, ó, a pessoa sempre pode contar as horas pra gente se ver novamente. Oh, que moço romântico. Também pode ser assim, pra menina não perder a hora. Também. E lembrar do horário que vai me encontrar. Mas, e tem alguma música que fala do horário? Cara, vamos inventar agora? Vamos. Tem uma que é boa, fala assim, ó. Despertador tocou, cadê o meu amor pra me dar o primeiro beijo do dia? Na hora do café, cadê minha mulher que meus desejos de cor sabia? E aí vai. Gostei dessa música, hein? Vai desengalhar. Ah, esse vai, já. Uma hora vai dar certo. Uma hora vai dar certo, aí, ó. Isso aqui você vai conseguir. Ah, é um barco. Um barco? Uma música um iate. O que tem um barquinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Aí, legal. Passou, passou. Gostei. Esse menino passou. Vamos guardar aqui as coisas no lugar. Eu acho. Vai lá. Agora. Vamos o guardar. Relógio não, o relógio você me dá. Ah, você vai levar o relógio, né? Vai, vai levar. Romântico, né? Vai que ela prefere pegar comigo, né? Fala mais uma música romântica, assim. Você falava assim, ó. Que ela tá apaixonada, você tá apaixonado por ela. Ah, uma música romântica? Tem que ser uma história de amor. Tem uma música minha, que a gente então vai trabalhar ela agora. Vai ficar pronta agora, quarta-feira. Tá bom, a sua. Vamos pegar o refrão, né? Isso. Ô, mata essa saudade, vem tira essa vontade, que agora eu tô de boa, tô curtindo a liberdade. Mas não tem jeito não, cê tá no coração, não paro de pensar nessa louca paixão. Você viu, essa música é chique, hein? Pode finalizar com sofrência essa, com isso aqui, com esse presente? Isso aí tá meio estranho, não? O que faz isso aqui? Bolinha de sabão. Ah, bolinha de sabão, entendi. Tem música, eu ia falar. Não é bolinha de sabão? Borbulha de amor. Quem dera ser um peixe, para em teu límpido aquário mergulhar. Fazer borbulhas de amor pra te encantar. Saciar essa loucura. Gente, esse menino passou. Passou, passou, passou. Valeu, ó. Obrigado, gente. Acha outro presente. Convidar você pra fazer parte também do Boteco dos Brutos, que você é um grande cantor, maravilhoso. Passa suas redes sociais aí. Ó, meu Instagram é Fabian Santos, com 2 T, Fabian Santos. E aí sim, isso procede pro TikTok e pro YouTube também. Já, certo? Já já esse menino lá no Boteco, Fabian, hein, gente? Fabian Santos, obrigado, gente. Boteco dos Brutos, sucesso todo o Brasil. Aê, e encontro, revista eletrônica Encontro dos Brutos. Revista eletrônica Encontro dos Brutos também. Tamo junto, obrigado. Oh. Lá vai estar ensaiado, aqui foi se virando nos 30. Eu me virei, mas lá vai estar ensaiadinho, outra mas pegada. Fez bonito, fez bonito. Acha outro presente, não, vamos continuar vai por aqui, vamos gravar uma série aqui na Dulha. Comprando e vou achando presente. Isso. Vamos combinado. Bora. Segue a gente lá na rede social, obrigado, gente. Isso mesmo. Um intervalo pra vocês aí, segura essa emoção. Mas escreve de lápis que eu posso me arrepender. Vou te esquecer. Pode escrever. Mas escreve de lápis que eu posso me arrepender. Eu passo uma borracha em volta. Ain't Texas, ooh. Ain't no hold 'em. Hey. So lay your cards down, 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 down. So park your Lexus, ooh. And throw your keys up. Hey. Stick around, round, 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 round. Stick around. And I'll be damned if I can't slow dance with you. Ooh. Come pour some sugar on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a bitch, come take it to the floor now. Woo! Huh.
There's a tornado. Estamos de volta e vamos procurar o Robertinho, que ele também tá procurando o presente pra noiva dele. Corre, isso. Vamos procurar ele. Robertinho, vem pra cá, vamos cantar. Vamos ver se ele é um moço arrumado. Olha o nosso diretor. Aqui, ó. Vem cá, mostra pro pessoal. Olha aqui. Olha o que ele escolheu pra noiva. O que tá escrito aí, Love? Love, o amor é lindo, né? Aí, então canta uma música com Love. Amor. Amor. É o amor. Não, love. Nosso amor é lindo. Tão lindo, nada pode ser mais lindo do que o nosso amor. Gente, que menino romântico. Tá romântico. Mas pode ter música com Love também. Tem Love? Qual que é? Só Love, só Love, só Love, só Love. Só Love, só Love, só Love, só Love. É isso aí. Só Love, só Love, só Love, só Love. Vocês é cantores, hein? É. Além de apresentadores, é cantores. Eu acho que você tem toda razão. Olha que menino inteligente, menino pra dar gosto. E agora, vamos procurar outro item. Bora, pra ele fazer? Outro item? Outro. E agora uma flor. Isso. Rosa? Uma música com rosa. Trago esta rosa para lhe dar. Trago esta rosa para lhe dar, meu amor. Hoje o céu está tão lindo. Deu um clima de amor no ar, hein? Não era, foi só brincadeirinha. Boa, arrasou, boa. Robertinho. Oh, obrigado. Não, vem pra cá, vem aqui. Mais status, vai judiar dele. O que aconteceu aqui, ó? Aqui, outro ó, presente. Não, samambaia. Não, isso aqui, espelho? Ó. Espelho? Não, espelho ou um zóio? Um espelho. Vamos colocar um espelho. Vai, uma música de espelho? Espelho. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Aê, amém. Robertinho. Ó, e uma música aqui de floresta, de samambaia? De quê? Meu Deus, agora não vem na mente, não. De mato. Mato? Moita. De vaso. De moita. Não. De vaso é bom. Mas não lembro, agora não vem, não. Não tem? Ó, oh, essa deve é boa. Ter, mas eu não lembro. Peraí. Não. Você quase foi aprovado. Vamos achar. Ó. Vem pra cá. Eu gostei do pintinho. Aqui, ó. Olha o que tem aqui também. Tem aquela... O microfone na boca. Tem aquela música assim, ó. É. O pinto do meu pai. Vixe, eu cantei essa música. Fugiu com a galinha. Que é isso? Coitado do meu pai. Não. Minha mãe lascou com ele. Sério mesmo? Essa música? Só uma partinha. O pinto do meu pai fugiu com a galinha da vizinha. Já procurei de noite. Já procurei de dia. Olha um monte que tem aqui, ó, de pintinho, de coisa. Gente, eu perco o amigo, mas não perco a piada. Mais um intervalo da revista eletrônica Encontros Brutos. Aqui, ó, uma variedade é grande. Dule, segura essa emoção. Localizado em Cedral, interior de São Paulo, e integrante da grande metropolitana de São José do Rio Preto, o Shopping Moda Brasil vem conquistando seu espaço de destaque no mercado da moda. Oferecendo produtos de diversos segmentos, entre eles, moda casual ou elegante, plus size, moda fitness e praia, infanto-juvenil, jeans, masculina e acessórios. Vem pro Moda Brasil, faça você também parte deste sucesso. Aqui na New Calcicas, vamos conferir uma variedade enorme de calçado masculino, feminino e infantil. Vem pra cá. Thank you.
em busca de uma equipe especializada em produção de conteúdo e marketing digital? Conheça a opção Produtora Digital, a escolha certa para impulsionar a sua marca. Podemos levar o seu negócio para o próximo nível. E entre em contato através das redes sociais e o telefone 17 99681-9030. Vem para a opção! Estamos voltando aqui no Encontro dos Brutos. E o Tato, por que tá com essa vassoura? Aqui não vamos... Essa vassoura, então, fazendo um desafio aqui, ué, pro pessoal. Ué. Vai lá, vem aqui. Pera aí, aqui virou um Encontro dos Brutos, de verdade. Essa vassoura não seria o meu presente, não, né? Não, tá. Você não... Vassoura? Aqui é uma música pra você com a vassoura, vamos ver, desafio. De vassoura, pera aí, deixa eu lembrar. Vai ter uma pacada. Ele canta. Lembrei também? Lembrei de uma, hein? Ele canta também. Lembrei de uma aqui. Ó, ele canta, você canta. Ô, meu querido. Beleza? Manda aí. Tô aqui com a vassoura aqui. Quero ver. Lembrei de uma agora, ó. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Diga onde vai, você vai, só. Que eu vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Aí me dá naquela só. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Qual? Ele vai dar uma vassourada na barata dela. Você que vai. Ele vai dar uma vassourada na barata dela. Ele vai dar uma vassourada na barata dela. Ele vai dar uma vassourada. Depois vocês decidem quem ganhou esse programa. Ah, eu ganhei. Esse é o primeiro programa aqui na Dule. Uma série bem bacana, vocês vão ver uma variedade enorme que existe aqui na Dule, né, Thelminha? E eu quero fechar com o Robertinho, que ele não falou as redes sociais dele. É Robertinho Silva. Arroba Robertinho Silva. É isso aí. Ó, agora uma música pra encerrar o programa. Vamos fazer nós quatro, que nós é tudo profissional aqui. Bora, evidências, vai, puxa aí. E nesta loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, e você? Que ainda você quer viver pra